também não me dá nada, calma. Nani. Li aquele vintã. Na cadana que dá no dá nesse na veita na tupiaca. Kuwaya pa ni Hana yun. Na hora em que estava conversando com os meninos, houve o som de trovão. Ah, escutem só, vai chover. Vamos cortar palha para fazer nossa casa. Então é uma história maravilhosa que parece que está sendo abençoada também por uma chuva. Então, só faltava essa. Vai ter gente que vai dizer, daqui mais ou menos uns 50, 100 anos, vai ter uma crônica dizendo que um dia a gente se reuniu aqui e começou a falar de memória, e aí a gente fez chover. Mausoléu Nacional. Quem tem fé no tempo se pergunta por que essa chuva não veio ontem. Somos todos nesse ardil, somos feitos do silêncio do outro, feitos de apagamento. Somos feitos de apagamento de 1500 a 2018. Ninguém viu? Alguém riu enquanto queimava luzia? Que dessa vez parece não resistiu e revive a caveira aos pedaços, símbolo da veia ancestral. Somos feitos de dar a volta no portal do esquecimento. Normalmente não conhece e nunca entrou. Assoprou a fumaça sobre ela e logo os dois estavam no meio da floresta, em uma aldeia que não conhecia. Embaniwa, nós somos Warimanai. Warimanai corresponde à humanidade de hoje. Porque no passado parece que já teve uma tipo de humanidade antes de nós. Conhecimento milenar, né, de saberes. A gente está falando hoje de ancestralidade, de memórias, né, de narrativas, oralidade. E hoje a gente está aqui para ouvir, né? Hoje a gente está aqui para compartilhar um pouco da experiência, da vivência nossa como indígena dentro dos nossos territórios. Que portais se abrem para quem se concentra, para quem se permite escutar. A escuta é um dom que nos foi dado, mas que poucos praticam. Rendu quer dizer escuta, né? Mas rendu também não é só com o ouvido. A gente não escuta só com o ouvido. A gente também rendu a chuva, né? A chuva, né? De corpo, né? No nosso corpo. Então, quer dizer, a gente não ouve. A gente escuta com o ouvido e também a gente escuta com o corpo. E qual é a função do sonho? Eu vejo que o mundo do sonho, para mim, ele é um portal aonde eu tenho acesso a esse mundo espiritual mesmo não precisando estar morta. Todo o tempo que eu andei em cima do mar, dentro daquela carruagem que eu estava com ele, então ele rezava uma reza. A reza dizia assim: Hei, ei, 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 ei. Memória, para mim, é algo tão fabuloso.
que eu acho que ela não cabe no museu. Mas a gente tem essas instituições em todo lugar, no mundo inteiro a gente tem essas instituições. E, culturalmente, a gente supervaloriza elas. Porque a gente precisa delas exatamente para suprir a nossa falta de memória. Eu sou griot, filho de Ibrahim Sek, meu pai, griot. Filho de Jabel Sek, pai do meu pai, griot. Filho de Ahmad Sek, avô de minha avó, de minha avó. Filho de Latnjem Sek, filho de Antoine Bahouma Sek. Filho de Lamsamban Sek, filho de Latdegen Sek. Filho de Siganini Sek, filho de Kongom Sek. Minha mãe sempre falava, né, que ninguém é velho que não possa aprender alguma coisa. Desde, a gente dentro de casa, né, que a gente vai ouvindo e aquilo vai formando e a gente não vai esquecendo. E as plantas, né, e o rio, é, como diz o Nego Bispo, todas as vidas importam. Né? É, sem planta não há orixá. Seu moço, você vê o rasgo no chão? Sim, senhor. Você vê a fenda no chão? Sim, senhor. Você vê a veia do chão, seu moço? Sim, senhor. Pois lá tá a mata, seu moço. Entre pra dentro do chão que você vê a mata. Seu moço, tudo aqui é mata, seu moço. Não é porque o senhor não vê que a mata não deixa de existir. Esse movimento de chuva, de vento que teve aqui à tarde, de céu azul. Vamos ouvir o que os elementos estão tentando nos dizer. Desistir não é uma opção. Esquecer não é uma opção. Resgatar as nossas memórias, porque o presente e o futuro é ancestral. Estar aqui é manifestar a nossa ancestralidade no corpo, na palma, no sorriso. Cada corpo um atabaque e cada pele um tambor. Então bora fazer barulho. Bora espantar a morte. Espantar o medo. Não vão nos levar. Encontre a sua receita ancestral, a minha é coco e açúcar. Encontre a sua receita ancestral para adiar o seu fim. Toque o seu tambor de festa.